Vai, Dona Ruth. Muito bem, e você? Tudo bem. Vamos tomar uma cerveja de sempre. Uma promoção de US$500 mil do diretor John Lennon. Apenas um ano depois, em 83, mais um passo na carreira. E que passo? Bom, e o que vai ser hoje, Dona Ruth? Pode ser um filé de salmão com arroz de pró. Estamos sem salmão, Dona Ruth. Não tem salmão. Nem arroz de brócolis. É mesmo? É. Olha, eu acho que só temos linguado e badejo. Pode ser com arrozinho e batata? Tá bom. Pode ser um linguado, então. Quer um molhinho de alcaparras também? Tá ótimo, meu filho. Só um segundo, Dona Ruth. Oi, Dona Ruth. Seu caso. Olha aí, trouxe-lhe umas entradas enquanto aguarda o seu prato. Muito obrigada, sempre gentil, hein? Obrigado, fique à vontade, viu? Com licença. Muito obrigada. Com licença. Jonathan, você pode comprar o jornal para mim, por favor? Claro, Dona Ruth. Só um minutinho, já volto, tá bom? Seu Castro. Seu Castro, eu vou comprar o jornal da Dona Ruth. Tudo bem. Jota. Tá, não fica, tá bem, por favor. Vais experimentar agora um vinho maravilhoso do Porto. É um vinho feito com uvas escolhidas das mais finas quintas da região demarcada do Douro. É muito bom mesmo, seu Castro. A senhora conhece o Porto, dona? Conheço. Conhece-te. Estudaste em Vila Nova de Gaia? Não, não fui. Vila Nova de Gaia. E do outro lado, através da ponte, e do outro lado está a Ribeira. Onde ficam as caves do vinho do Porto. Ah, que bom. Lá a senhora degusta vinhos maravilhosos. Porque o Porto, o vinho do Porto, não é uma marca. Porto é só a região. Existem várias marcas de vinho. Com licença. Seu jornal, Dona Ruth. Ah, obrigada. Pode ficar com o troco. Tá, obrigado. Com licença. Então, como eu ia dizendo, existem várias marcas de vinho do Porto que são distribuídas pelo mundo todo. É de um sabor.
Cirulose. Cirulose? Tu trabalhas aqui nesse restaurante há quantos anos? Mais do que eu também. Não, quando eu nasci, um italiano com uma perna na casa. Ah? Ele era assim lá no papel. Ah? Como eu não sabia? Jonathan! Eu vou estar vendo uma delícia. Faz um pedacinho, dona Ruth. Não, obrigada. Ah, eu insisto, tá tão boa a pizza, dona Ruth. Só mais um pedaço. Eu tô satisfeita. O que sobrou, leva pra você. Tem certeza? Tenho. Com licença. Obrigado, dona Ruth. Pra você. Que é isso, dona Ruth? Toma, meu filho, é pra você. Não, não precisa, dona Ruth. Tem muito dinheiro aí. Você merece. Vai que a senhora insiste, né? Obrigada. A dona Ruth fortaleceu. Boa noite. Boa noite. É. Eu acho que dá pra ir embora.